days have been, or where the stars go when it's daylight again, or where the time went. Oh, who can save me now? My life in the rear view, I'm running from Jesus. To the moon, trying to get.
far away. I'm wearing thin, I couldn't tell you the city of men, the streets and the buildings and places I've been. Where the stars go when it's daylight again, or where the time went, oh, who can save me now? My life in the rear view, I'm running from Jesus. Too long, and I've just been looking for somewhere to belong, barely holding on. So can you save me now? My life in the rear view, I'm running from Jesus. Com alegria, manifestado em aplausos, vamos receber o primeiro formando desta noite. Adailton Cardoso Mourão e sua madrinha, Maria Ernilda Moreira Melo. A grandeza do homem não consiste em sua superioridade,
ou fama, mas no fato de suas realizações terem um marco de humildade, de bondade e de profundo amor. E com muito carinho, a formanda Ana Patrícia Pereira Gomes, juntamente com seu padrinho Gastão Manuel da Silva. Aprendi que não importa em quantos pedaços seu coração foi partido, o mundo não para para que você o conserte. E nesta mesma alegria, vamos receber o formando Antônio Paulino de Oliveira e sua madrinha Luiziane de Souza da Silva. Nossa vida é uma longa viagem. O percurso poderá ser feito de mil maneiras, mas o destino final é igual para todos os passageiros. E também com aplausos, o formando Cláudio da Silva Lima e sua madrinha Jéssica Silva Lima. A amizade é o maior presente que podemos receber. É algo nobre e sagrado, que completa as riquezas da nossa vida. E é nesse mesmo carinho que vamos receber o formando Eliomar dos Santos Rodrigues e sua madrinha Tamires Sampaio Maia. Feliz aquele que vive plenamente o dia de hoje, que não lamenta o passado e que não está amedrontado com o futuro. E vamos convidar o formando Fernandes Alves da Silva, acompanhado de sua madrinha, a elegante Maria Cleide Santos de Oliveira. O futuro de cada um de nós não está nas mãos dos outros, mas nas nossas, abençoadas e protegidas por Deus. E com alegria, vamos receber a formanda Francinelma dos Santos Silva e seu padrinho, Jardim de Souza Lima. A vida é uma contínua batalha. É importante querer ser vitorioso. Contudo, não menos importante é não ferir e nem derrotar ninguém. Iremos receber, com aplausos, o formando Geusivan de Oliveira Bezerra e sua madrinha Valquíria Silva Medeiros. A fé em Deus nos fez crer no incrível, ver o invisível e realizar o impossível. E agora, com carinho, a formanda Jaiara Costa de Souza e seu padrinho, Joelson Souza da Silva. Subir é uma tarefa humana, incessante. Pode-se parar somente para tomar novo fôlego e reiniciar a subida. Com alegria, Jaqueline de Jesus Cutrim e seu padrinho, Leandro Silva Correia, recebem os aplausos. Pobre é aquele que perde sua fé. Só pode ser feliz aquele que acredita, confia e ama. Saudosamente vamos receber o formando Lucas Costa do Nascimento e sua madrinha Edvânia Freitas Santos. Muitas pessoas perdem as pequenas alegrias enquanto aguardam a grande felicidade. E vamos aplaudir mais uma vez
o formando Manuel Rodrigues Fortunato e sua madrinha, Orlani Rodrigues Fortunato. Todo começo é difícil. Sem decisão e empenho, não se cria nada. Quanto mais amargo o início, mais doce a vitória. E com muita satisfação, vamos receber Maria da Conceição Pires e seu padrinho, Judenberg de Souza Vieira. O valor das coisas não está no tempo que elas duram, mas na intensidade com que acontecem. Por isso existem momentos inesquecíveis, coisas inexplicáveis e pessoas inseparáveis. E agora, Maria José Nunes Mourão e seu padrinho, Edemilson Nascimento Costa. Abandonar a luta é parar no meio do caminho. Não alcança a meta quem não caminha em direção a ela, com firme propósito. E agora, Neuziane Muniz Costa e seu padrinho, Jânio Muniz Costa. Vamos receber com aplausos? Não basta saber. Precisamos querer fazer alcançar as pequenas e grandes vitórias da vida. Ele conseguiu. Vamos receber o formando Rômulo Moreira Melo e sua madrinha Antônia Maria Ferreira Santos. A vida é uma contínua lição. Somos sempre aluno e nunca nos formamos. As vitórias são pequenas, são pequenos atestados do que aprendemos. E agora eu convido a todos para, de pé, ouvir a execução do Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música Francisco Manuel da Silva, na voz da cantora Denise. Do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, o brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com o braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, espelha esforço impávido colosso. Em teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Em outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Os filhos deste sol, as mães gentil, pátria amada, Brasil. E agora vamos para o momento singular da festa. A chamada nominal dos formandos do ensino médio, onde deverão dirigir-se à frente para receber o grau. Nós queremos convidar Adailton Cardoso Mourão,
E convidamos o senhor Raimundo Nonato Sampaio a entregar o seu canudo. E a gente vamos contribuir com aplausos. O grande Adailton Cardoso Mourão, que está recebendo o seu canudo. Ana Patrícia Pereira Gomes. Gestor Francisco das Chagas Souza, para a entrega. Momento de alegria, é momento de aplausos. Antônio Paulino de Oliveira, é a sua vez. E neste momento, a gestora Maria Lenice, para a entrega do símbolo. Vamos aplaudir. Afinal, o Antônio Paulino está conseguindo mais um degrau da sua carreira secular. Cláudio da Silva Lima, o senhor João Leandro, para a entrega do símbolo. Vamos aplaudir, gente. Afinal, o Cláudio merece. Eliomar dos Santos Rodrigues, é a sua vez. Queremos convidar o senhor José Soares para também contribuir com o jovem Eliomar. E aplausos. É momento de festa, é momento de alegria da comunidade de Ebenezer. E vamos convidar o Fernandes Araújo da Silva para receber também o seu símbolo de grau. E nós queremos convidar o senhor Edmar Simplício para a entrega do canudo. E vamos aplaudir, gente. Os colegas também formando-se podem aplaudir também. Momento de alegria. Francinelma dos Santos Silva, senhor prefeito,
Raimundo Nonato Sampaio, para entregar o símbolo de grau da Francinelma. E aplausos, aplausos e mais aplausos. Geusivan de Oliveira Bezerra, agora é a sua vez. A senhora Maria Helenice Moreira Melo. Agora é ela, hein? Jaiara Costa de Souza. Nós queremos convidar o Francisco das Chagas para também contribuir com a Jaiara. Alô, Jaqueline, é a sua vez, Jaqueline de Jesus Cotrim. Senhor João Leandro, para contribuir com a Jaqueline. Alô, Lucas Costa do Nascimento, é a sua vez, e convidamos o senhor José Soares para contribuir com Lucas. Manuel Rodrigues Fortunato. E nós queremos convidar a dona Juraci para entregar o canudo ao senhor Manuel Rodrigues Fortunato. É o grande Orlane. Aplaudir, gente. Maria da Conceição Pires. Nós queremos convidar Edmar Simplício. Para a entrega do canudo. É a Claudinha e o Gildenberg.
Vamos aplaudir, gente. Alô, Maria. Maria José Nunes Mourão. É a sua vez. E nós queremos convidar o gestor Francisco das Chagas Souza para a entrega do canudo. Neuziane Muniz Costa. Queremos convidar o senhor prefeito para entregar no canudo, Raimundo Nonato. E agora vamos receber Rômulo Moreira Melo. Nós queremos convidar o senhor José Soares para a entrega do canudo. Vamos aplaudir, gente. E neste exato momento, nós queremos convidar o formando Lucas Costa do Nascimento, escolhido pelos seus colegas para prestar juramento com os demais formandos. Prometo que, no exercício de minha profissão, empregarei com inteligência e honestidade os talentos que Deus me confiou para servir com amor, ética e patriotismo, cumprindo deveres inerentes ao magistério que livremente escolhido como profissão. É um compromisso, viu? Excelentíssimo senhor prefeito Raimundo Nonato Sampaio, patrono de nossa festa, ilustríssimo secretário municipal de educação, Edmar Simplício, ilustríssima professora da turma, Antônia Maria Ferreira Santos, paraninfo da turma, Augusto Sérgio Cutrim Soares, ilustríssimos gestores da escola municipal Najib Aikel, Francisco das Chagas e Maria Helenice, ilustríssimos professores homenageados, representantes das igrejas Católica, Assembleia de Deus e Adventista e demais componentes da mesa, estimados colegas formandos do curso Habilitação para o Magistério, pais, convidados aqui presentes, senhoras e senhores, boa noite. É com muita alegria que nos reunimos nesta noite para festejar
a tão sonhada conquista de nossa formatura. Obrigada, Senhor Jesus, por nos abençoar, dar saúde e paciência para podermos chegar até a formatura. Ao aceitar o convite e assumir o compromisso de ser oficialmente a oradora da turma, muito me passou sobre a mente sobre o que falar neste momento. É certo que deveria servir-me de simples e poucas palavras, mas que pudessem expressar de maneira singular a emoção, a felicidade e a satisfação que hoje inunda nossa alma pela obtenção do curso normal em nível médio. Dentro dessa filosofia, buscando inspiração para montar este discurso, deparei-me com certo pensamento de Platão, que há muito também é de conhecimento dos sábios orientais, que ensinam que grandes caminhadas começam com a decisão do primeiro passo. Esta pequena frase tocou minha alma e percebi o quanto se encontra ligada ao significado desta cerimônia e a esta etapa de nossas vidas aqui encerrada. Lembremos-nos de quando decidimos que iríamos começar este curso e começamos a nos preparar, e quando fizemos esta opção, estávamos cientes que muito teríamos que renunciar para alcançar nossos objetivos. Mas de tudo, o mais difícil seria abrir mão da companhia daquele que tanto amamos. Como foi difícil para nós e para vocês. Mas é com muita honra e com sincero sentimento de agradecimento que vemos hoje seu sorriso. Pai, mãe, irmãos, esposos e esposas, filhos, namorados e namoradas, agora inundados de profundo orgulho. Hoje, mais maduros e esclarecidos, com ideias mais polidas, vemos-nos um reflexo, ainda que imperfeito, da Escola Municipal Najib Aikel, que nos acolheu desde as séries iniciais até o ensino médio e nos transmitiu o conhecimento necessário para exercermos esta profissão. Além, é claro, dos conceitos éticos de retidão, amor, transparência, humildade e responsabilidade sempre presentes, quer seja em sala de aula. Não temos dúvida de que nesta instituição encontramos pessoas com estas qualidades. Alguns deles são nossos homenageados e estão neste palco. Outros estão sentados na plateia nos assistindo. Infelizmente, não é possível homenagear a todos. Mas saibam que todos vocês são responsáveis pela nossa passagem. Deixamos aqui nosso muito obrigado, em especial a vocês, professores. Que Deus continue a iluminar esta missão de ensinar. Senhores professores, a vocês que nos transmitiram o que sabiam, que foram nossos segundos pais, desde o dia em que entramos ao jardim de infância e nos aturaram pela primeira vez, que nos ensinaram a ler, a escrever, a multiplicar, passando pela escola secundária, cuja professora ou professor vai nos perdoar pelos erros que cometemos, e até os que nos transmitiram sua experiência profissional, de quem agora somos colegas e concorrentes. Somos gratos e reconhecidos. E aos professores que nos acompanharam no decorrer deste ano, Carlos Alberto, Cleide, Jurlan, Ciene, Denise, Eli, Willame e Leodenir, o nosso muito obrigada. No decorrer deste período, tivemos sempre em mente que o que faz a vitória do ser humano não é somente a chegada, mas cada passo, cada minuto em direção ao alvo. Afinal, a viagem deve ser tão boa quanto o destino. E como foi boa essa nossa viagem até aqui? Neste ambiente de profundo e intenso aprendizado que passamos juntos, vários anos de nossas vidas. Foram inúmeras noites mal dormidas, estudando para as provas, finais de semana elaborando trabalhos, sem contar a angústia pela timidez de apresentá-los à frente da turma, microaulas, estágio, entre várias outras atividades. Muito sofremos para conseguirmos conciliar o trabalho com a escola, mas uma característica que prevaleceu durante todos esses anos foi a união da turma para vencer os obstáculos. Houve momentos de divergência e pensamentos? Claro que sim, mas o que é pequeno não merece menção.
E foi neste ambiente, durante tantos anos, conciliando muito esforço, perseverança, garra, renúncia e amizade, que conseguimos dar todos os passos para concluirmos a nossa caminhada e estarmos aqui nos despedindo. Temos hoje a certeza de que a profissão que escolhemos está inserida em um ambiente que sofre muitas mudanças. Temos, então, a missão de estarmos sempre atualizados e preparados para enfrentar novos paradigmas. Não podemos nos contentar apenas com o que conhecemos, adquiridos até então. Como o mercado de trabalho é bastante concorrido, sabemos que precisamos aumentar sempre o nosso ritmo para nunca sermos superados. Não podemos nos dar por vencidos diante dos desafios encontrados no caminho. Queremos, assim, melhorar a consciência do nosso país, lutar por um Brasil mais digno e melhor. Temos a certeza de que a educação é fundamental para esse desenvolvimento. Ficará a saudade desses anos de escola, dos amigos, das aulas, das provas, das noites sem dormir, das festas, dos momentos de angústia, de alegrias, de realização, de tudo. De tudo aquilo que contamos os dias para acabar. A vontade era congelar e guardar tudo isso. Amigos, esta época, tudo. Na música intitulada A Canção da América, de Milton Nascimento, nos lembra que amigo é coisa para se guardar do lado esquerdo do peito. E com certeza, do lado esquerdo do peito, aqui no coração, cada um de vocês, mestres e formandos, já residem. Alguns anos atrás, traçamos esse objetivo e iniciamos nossa caminhada. Hoje, um sentimento de realização nos invade e podemos dizer, a missão foi cumprida. E por tudo isso que peço a todos os formandos que se orgulhem da nossa conquista, da nossa profissão e orgulhem-se também da formação recebida. Estamos preparados para os desafios que virão. Tenho a certeza de que somos bons profissionais e seremos ainda melhores amanhã. Só depende de nós. A todos nós, muito sucesso e que Deus nos proteja. Obrigado. Boa noite. Agora eu irei ler um texto para todos os meus colegas de sala. Amigos, sabe bem quando serão amigos, pois compartilham momentos, dão força, estão sempre ao nosso lado, nas conquistas, nas derrotas, nas horas boas e nas difíceis. Amizade nem sempre é pensar do mesmo jeito, mas abrir mão de vez em quando. Amizade é como ter um irmão que não mora na mesma casa. É compartilhar segredos, emoções, é compreensão, é diversão. É contar com alguém sempre que precisar. É ter algo em comum. É não ter nada em comum. É não ter nada em comum mesmo. É saber que se tem mais em comum do que se imagina. É sentir saudade. É querer dar um tempo. É dar preferência. É bater um ciúme. Amizade, que é amizade, nunca acaba. Mesmo que a gente cresça, mesmo que outras pessoas apareçam no nosso caminho. Porque amizade não se explica, ela simplesmente acontece. Os alunos de forma individual irão homenageá-lo. O professor Eli Oliveira Barros. Da forma Adailton Cardoso Mourão. Singing hide and seek with me till it gets too dark inside your shell. Why do I give and try when you take me for granted? I should know better by now. When you call, I already hear that crashing sound as it all falls down. It's never too late to turn it back around. Don't bury your nails deep in the ground.
professora Maria Denise, também Fernandes Alves da Silva. Your spirit break as it shatters into a million pieces. Just like glass, I see right through you in your parade of excuses. Carlos Alberto Prazeres, o professor também. Say the same things. Deusiane Muniz Costa. There's that look in your eye, and I hear that crashing sound as it all falls down. Professora Maria Cleide Santos de Oliveira. When it all falls down, the only way. Também a outra Maria. Maria da Conceição Pires. Oh, the only way is love. Well, it's your love that's strong. It's the only thing that keeps me holding on. It's your heart, sweet. It's not too weak to bring you back to me. Jaqueline de Jesus. It's never too late to turn it back around. Yeah, I know you can. And bury your demons deep in the ground. Neste momento queremos convidar a professora que leva o nome da turma, Antônia Maria Ferreira Santos. E nós queremos convidar os formandos Lucas Costa do Nascimento, Jaiara Costa de Souza e Geusivan de Oliveira Bezerra para juntos prestarem a homenagem à professora. The only way is up. Gente, vamos agradecer, vamos aplaudir a este momento marcante. São os mestres que estão sendo homenageados, os formandos. It's too dark inside your shell. Why do I give in? São também protagonistas deste grande feito. I should know better by now. When you call, I already hear that crashing sound as it all falls down. Queremos convidar a professora Denise para cantar o hino. A sementinha foi plantada. A planta nasceu e a partir de agora cabe a vocês regá-la para que possa dar frutos maravilhosos. Esse hino, ele vai falar muito bem esse momento que vocês estão vivendo a partir de agora, que é momento de agradecer, somente de agradecer por tudo que está acontecendo aqui hoje. Então, esse é realmente especialmente para vocês. Em momentos assim, posso sentir tua chuva em mim. Desejo cantar e entregar o melhor de mim. Meus lábios se alegrarão, meu coração sorrirá em todo momento que eu canto pra ti. Minhas mãos o levantarei, rendendo todo o meu ser. Como oferta o meu louvor te darei. Em momentos assim, desejo fluir em louvor a
ti. Desejo cantar e entregar o melhor de mim. Meus lábios se alegrarão, meu coração sorrirá em todo momento que ando canto pra ti. Minhas mãos o levantarei, rendendo todo o meu ser. Como oferta o meu louvor te darei, com todo o meu coração cantarei, darei meu louvor a ti. Com todas minhas forças gritarei que tu és meu Senhor. Com todo meu coração cantarei, darei meu louvor a ti. Com todas minhas forças gritarei que tu és meu Senhor. Meus lábios se alegrarão, meu coração sorrirá em todo momento quando canto pra ti. Minhas mãos o levantarei, rendendo todo meu ser. Como oferta o meu louvor te darei. Em todo momento quando canto pra ti, minhas mãos o levantarei, rendendo todo o meu ser. Como oferta meu louvor te darei. Te darei meu louvor pra sempre, por toda minha vida. Ah, ah, ah. Quero dizer a vocês que tiveram à minha procura um grupo de jovens querendo que a gente ajudasse na composição da festa. E gostei pela determinação, pela busca. É assim que tem que ser. A gente nunca acha que as coisas estão perdidas. A gente nunca achar que as dificuldades elas são maiores do que as nossas vontades. E que as nossas vontades têm que ser sempre buscadas de um jeito com mais pegada, com mais determinação. Então, gente, parabéns para vocês. Até brinquei com algum deles, disse, olha rapaz, se ajeitem, porque eles estavam aflitos, porque o ônibus tinha quebrado, porque não estava dando certas coisas. Eu digo, fiquem tranquilos, vai dar tudo certo, e graças a Deus, vocês estão vendo, a festa está bonita, e chegaram a conclusão de estar sendo seus concludentes hoje com sua festa muito maravilhosa, e dizer a vocês que todos os momentos dessa administração, nós pensamos muito na educação e buscamos estar no meio, lutando para que as coisas aconteçam e que os pais tenham mais vontade de ver seus filhos crescendo com os livros. E isso só é possível se as pessoas entenderem que o caminho mais perto do sucesso de alguém é pelo caminho da educação. A educação, ela se impõe a ser um dos maiores graus de caminhada para qualquer um ser humano. E a gente sabe que todos que buscam, que têm vontade, que têm determinação, que alcança, mesmo que isso não seja uma garantia de emprego na próxima jornada, mas já é uma amplitude para que a gente possa ter uma escolha de novos nomes, de novos profissionais. E quero dizer a vocês que me orgulho de estar aqui na Beneza, por ser praticamente um lugar que a gente
se considera filho daqui, porque cheguei menino aqui e trabalho sempre com a vontade de dar o melhor para que vocês possam se sentirem orgulhosos de ter uma pessoa lutando por vocês. Tá? Agradeço a todos os pais de famílias, a todos os formandos, a todos os professores, a todos os gestores, aos meus amigos que fazem parte da mesa aqui, seu João Dodô, os nossos amigos da igreja, o José e o outro ali, eu não lembro o nome dele, mas Adão, e as minhas professoras, que são professores, diretores, e todos vocês, a minha querida mãe, que vocês conhecem bem aqui, e o nosso secretário, que vem fazendo um trabalho forte, mas também discreto, é um cara que não é muito aparecido, é um cara que tem dado muito espaço aos professores, aos gestores, para que eles possam fazer um trabalho que possa orgulhar a comunidade de cada um. Então é assim que tem que ser. Uma secretaria, ela não é parte de ambição, ela é uma divisória para que a gente possa ter uma administração saudável e que a gente possa também estar no meio de todos com a mesma determinação, sem estar sentindo aquela mágoa de estar sendo puxado, estar sendo pisado, como a gente via em outras administrações, que o professor era o cabo eleitoral, o professor era puxado para tudo enquanto era situação, e hoje vocês podem ver, vocês têm liberdade para viverem o momento de educar, não o momento de fazer um trampolim de política de acesso a A ou B. Então, é assim que eu penso, é assim que tem que ser, e é assim que a gente quer que as coisas continuem acontecendo, para que a gente possa ser diferenciado. Por quê? Porque não quer viver um momento de ambição, quer viver um momento de trabalho, e um trabalho que vá a cada um, vá à casa de todos, que vá a se sentir livre para que possa escolher a opção de desejar e de fazer e de acontecer sem ninguém poder e nem querer atrapalhar o seu caminho, a sua vida. Muito obrigado a todos. Eu tenho certeza que todos vocês são o orgulho da família, são hoje o orgulho da nossa futura cidade de Ebenezer, porque tenho certeza que vamos caminhar para isso, a proporção que os nossos caminhos vão se encontrando, a Ebenezer vai crescendo mais e com certeza vai ter condições também de se limitar a ter suas divisórias e seus dividendos. Muito obrigado a todos, felicidade de coração a todos. Aos nossos formandos, os meus parabéns por estar completando mais uma etapa de sua vida, de suas vidas pessoal e profissional. Estava aqui eu pensando e passando na minha cabeça um filme, porque já tive a oportunidade de viver e vivenciar também este momento, que é um momento ímpar em nossas vidas. Sei o quanto foi difícil para vocês chegarem até aqui. Sei que nesta caminhada ficaram alguns colegas de vocês que não deram continuidade, porque a maior parte de nossas vidas nós passamos na escola, em um ambiente que a gente convive com professores, com os colegas, e que a gente aprende a gostar e a conviver em harmonia com todos. E dizer-lhes que a caminhada para vocês continua. Eu lembro-me que há 12 anos atrás eu saía de Zedoca e ia fazer uma faculdade em Fortaleza. E que hoje, graças a Deus, já temos faculdade em Zedoca. Os filhos de Zedoca já podem fazer uma faculdade
no nosso município. Então, as coisas mudaram. A educação de Zé Doca teve, graças ao prefeito Natim, que tem se esforçado muito e nos dado uma grande oportunidade de fazermos uma educação de qualidade em nosso município. E não podemos pensar em uma educação de qualidade se não pensarmos na valorização e na qualificação dos profissionais de educação do nosso município. E o prefeito Natim nos proporcionou isto que estava, de certa forma, devendo uma dívida que os gestores que por aqui passaram estavam devendo para com os nossos professores. Quando ele aprova o plano de cargos e carreira do município de Zé Doca, que é um marco, porque há mais de 20 anos era um sonho dos professores e que, na gestão do nosso prefeito, foi aprovado o plano de cargos e carreira do nosso município. Isso é valorizar o profissional de educação. E hoje, o município de Zé Doca, da região do Alto Turi, dos 18 municípios, é um dos municípios que mais bem paga, melhor paga, o professor dessa região. E quando se fala na qualificação profissional, eu me refiro ao terceiro congresso consecutivo que nós fizemos em Zé Doca. Tivemos a oportunidade de, durante uma semana, trazer um dos 6 melhores educadores de nosso país, reconhecido nacionalmente e internacionalmente, aqui para Zé Doca, e ficarmos uma semana com os nossos professores, tendo a oportunidade de conhecer as inovações na área educacional. Palestrantes renomados, com vários livros publicados, e que nós conseguimos trazer. Esses dois feitos na educação, porque nós tivemos muito mais projetos, mas esse dois feitos nos deu um prêmio reconhecido a nível nacional. E este prêmio, nem eu, nem o prefeito, não sabíamos, porque ele foi feito baseado em informações dos tribunais de conta do Estado, para saber qual município maranhense estava mais investindo na educação, na qualificação, na valorização dos profissionais. E dentre os 10 municípios maranhenses, Zé Doca foi escolhido, e eu tive a oportunidade de representar a cidade de Zé Doca, representar o prefeito no evento que foi realizado em Recife, no Pernambuco, e lá nós recebemos o prêmio Dom Pedro I, mérito educacional. Esse é um dos maiores prêmios que é ofertado àqueles municípios que se destacam. E nós tivemos a satisfação, o orgulho de estarmos lá, sendo o nome de Zé Doca e o nome do nosso gestor levado a nível nacional. E isso é uma prova de que, quando se quer fazer, se faz. Quando se quer procurar, de certa forma, transformar a teoria e passar para a prática, a gente consegue. Mas, para isso, tem que ter compromisso, respeito, sensibilidade e, acima de tudo, dedicação e responsabilidade. É isso que o prefeito Natim tem feito, não só na educação,
mas nas outras secretarias. E eu estou me referindo à educação, porque é a minha pasta, porque somos nós que estamos lá à frente. Eu, juntamente com Francisco Marques, que tem sido uma pessoa que tem tido o seu conhecimento, que há muitos anos está na Secretaria de Educação e que tem feito com que a gente consiga transformar sonhos em realidade e transformar da teoria à prática. De forma que eu quero, para finalizar, parabenizar mais uma vez a todos os formandos e, para encerrar, dizer uma frase do poeta Antônio Machado, que diz o seguinte: não existe caminho, o caminho se faz ao caminhar. E é isso que vocês têm feito, que vocês fizeram, de ter chegado até aqui. E que busque melhorar e galgar mais um degrau na vida de vocês. Pretendemos, já falei com o prefeito e tem um instituto que está vindo para a Zedoca. Pretendemos colocar mestrado e curso de inglês, fazendo uma parceria com a Secretaria de Educação, através do prefeito, para que nós possamos também ampliar mais ainda o nível de conhecimento e a oportunidade para os nossos professores, para a classe que faz a educação em nosso município. De forma que eu agradeço a todos, muito obrigado, boa noite, parabéns a todos. Eu quero aqui parabenizar a todos os formandos e parabenizar também a Escola Najibe Aiken por realizar mais um evento. Ao longo dos anos, ela vem realizando esses eventos. Eu quero dizer para vocês, formandos, que a luta apenas começou. Aqui é o primeiro passo que vocês estão dando. A Escola Najibe Aiken contribuiu para que acontecesse. Então, daqui, eu espero que vocês sejam felizes nessa nova caminhada e que consiga outros objetivos, outras conquistas. Os pais ensinam a vocês falar, né? Dizer papai, mamãe. Aí vem os segundos pais, que é os professores da alfabetização, que eles vão ensinar vocês a conhecer as letras, formar as sílabas e dizer as palavras. Então, esses professores a gente não pode esquecer, né? E quero agradecer também a todos os professores do ensino médio e ao gestor, porque foi quem muito nos ajudou para que essa festa acontecesse. Senhor prefeito Natim, dona Juraci, senhor secretário de Educação Edmar Simplício, senhor gestor Francisco das Chagas, professora Ciene, senhor João Leandro, senhor José Soares e Adão Alves, professor também, colaborador, né? Boa noite a todos vocês. Para mim, é motivo de grande satisfação de estar aqui presente, presenciando esta solenidade maravilhosa que foi feita com muito carinho e muito empenho de todos os professores e alunos, professores, pais e mães de alunos e os demais colaboradores. Eu quero aqui homenagear e parabenizar a todos os professores e a todos vocês, pais e mães de alunos também. Todos os jovens que colaboraram para essa festa acontecer, eu quero agradecer de coração a vocês. Eu também faço parte dessa família, né? Família Najibe Aiken. E quero dizer
que todos os professores que fazem parte dessa família, para mim, são muito importantes nesta nobre missão. É uma missão árdua, né? Mas muito importante. Para mim, tem muito valor. Acredito que para muitos também que acreditam, que participam, que já aprenderam e continuam aprendendo com nossos professores. Parabéns, formandos. Parabéns para vocês. E continue nessa caminhada, porque não podemos parar por aqui. Aqui, até onde vocês chegaram, vocês subiram mais um degrau na vida estudantil de vocês. E logo mais, vocês vão estar subindo outros degraus, né? Com outras formaturas, se Deus quiser, para mais tarde estar participando, né? E procurando também um lugar no mercado de trabalho. Pois isso é uma missão de cada ser humano, de cada estudante, de cada jovem, e quando se tornar adulto, escolher a sua profissão, né? Hoje vocês estão se formando em uma profissão magistério, né? Que aqueles que tiverem a vocação, daqui a pouco, né, vocês estão sendo também um professor, um gestor, né, conforme aí a vocação de vocês. Tudo pode acontecer. Mas vão em frente. Vão em frente e estudem mais. Estude, procure um curso superior. Aquilo que você quer chegar, aquilo que você quer se formar, né? Vocês vão procurar este curso para mais logo vocês estar formado para uma outra área, né? Não só de professor, mas tem várias profissões que vocês vão escolher que só vão poder chegar lá através do estudo mesmo. Então, até aqui, vocês, acredito que vocês venceram muitos obstáculos, né? Venceram o comodismo, com certeza. Tem tanto dia que o aluno vai para a escola, chega lá, fica indeciso, não sabe se vai assistir a aula ou se vai dar umas voltinhas, quem sabe até um namorico por lá. Mas tudo isso a gente precisa deixar para trás e acreditar em si mesmo. Porque a alegria é vencer. É vencer e ser um vencedor na vida. Para ser um vencedor na vida, vocês só precisam ter a coragem e vontade. Vontade acima de tudo, porque eu costumo dizer assim, que querer é poder. E vocês vão chegar lá. Parabéns para cada um de vocês. Principalmente para o meu filho, que também está se formando hoje. E se depender de mim, eu vou virar assim o mundo. Eu vou virar assim o mundo de pernas para cima para ajudar o meu filho naquilo que ele quiser seguir daqui para frente. Com fé em Deus e a coragem, porque não se fala em condições nesse momento. Eu falo assim na coragem e na vontade que a gente tem quando quer vencer qualquer coisa. Então, para isso, eu quero dizer para ele que eu estou do seu lado. Acredite, né? E pode se segurar em mim, porque com a fé em Deus, nós vamos chegar lá. Obrigado e um beijo no coração de vocês. Um feliz ano novo para cada um de vocês. Para todos que estão aqui. Obrigada. Boa noite. Eu agradeço a Deus pela graça de participar dessa maravilhosa festa e aos formandos pelo convite de ser homenageada com o nome da turma. Gostaria de dizer também que tenho a honra e satisfação de ser professora desta instituição, a Escola Municipal Najib Aikel, e usufruir do convívio de dedicados e competentes mestres, a exemplo dos professores que estão sendo homenageados nessa noite. Fico mais ainda orgulhosa
pelo fato de ter contribuído de alguma forma para a formação desta turma, a qual tenho um grande carinho e respeito, até porque foram vários anos de convivência. Muitos aqui foram meus alunos desde a quarta série do primário. E é uma honra, é um orgulho enorme em vê-los aqui terminando mais uma etapa dos estudos de vocês. Queridos formandos, hoje, para vocês, a saudade começa a aparecer de forma assustadora, onde basta olhar para vocês e ver que cada um já sente a saudade um do outro. Cada um deve ter uma história para contar, uma saudade, uma alegria, as briguinhas que fazem parte, as risadas, os sonhos, os projetos de cada um, as oportunidades, o amor que convivido com amigos, professores e funcionários. Só temos a relembrar e agradecer, de certa forma, o que daqui levaremos como um marco voltado para o campo profissional. Neste momento, cabe-me, enquanto representante do corpo docente, a satisfação de chegar a cada um com parabéns e que você, profissional, possa trilhar os caminhos da sabedoria, do discernimento e o do uso da ética com muita luta e determinação. A primeira etapa da vida profissional já está conquistada. Cabe a cada um de vocês colocar as ideias, projetos, pesquisas e descobertas em prática, valorizando a ideia de que cada um possa ser seu próprio projeto, iniciando assim uma nova etapa a ser conquistada. Não se deixem abater pelo clima de desânimo e descrédito que se configura neste país. Toda situação de dificuldade é uma ótima oportunidade de se promover mudanças, trilhar novos caminhos em busca da felicidade, ter princípios firmes, solidificados na ética, na honestidade, no respeito ao próximo, ao senso de justiça, é bagagem indispensável para embarcar nesse novo ciclo. Pessoal, este é um momento de emoção. É um momento muito especial para todos. Estamos vendo os nossos alunos erguer voos, cada um para o seu destino, em busca de seus ideais. Desejo a todos que Deus continue a iluminá-los, ajudando-os na realização de seus sonhos e esperanças. Abraço forte em cada um de vocês. Estarei sempre disponível quando precisarem. Obrigada e aproveitem a festa que é de vocês. Boa noite. É uma alegria que estamos aqui presente aos nossos povos, todos aqui que estão se formando, formantes, também nosso irmão da Assembleia de Deus, Zé Soares e Adão da Igreja Adventista, nosso prefeito Natinhos Chagas e o secretário de Educação, a mãe do prefeito e as diretoras, e todos estamos aqui, né? É uma alegria estar apresentando a Igreja Católica. Não é a primeira vez, é muitas vezes que já tenho assistido, né, apresentado aqui nesse salão. Né? Eu queria falar um pouco também da sabedoria de Salomão, que eles tinham, que era um rei que podia ter muita riqueza, pedir riqueza, mas foi dada sabedoria dada por Deus. Que Deus falou com ele, falando, pede o que ele quiser. E ele pediu que saber, né, decidir do bem e do mal. Também a sabedoria é dom de Deus, né? Não é só para quem tem dinheiro ou para quem tem cultura, não. É para todos. Todos são iguais, têm chance a esse saber, né? Nós continuar com esse estudo, principalmente formando, estão nessa luta, nesse trabalho, que um dia sejam as pessoas formadas, arrumando bons empregos, bons educadores, tantos, né,
todas as religiões, bons educadores de igreja, bons educadores nas escolas. Tem do dom de Deus de cada um de nós, para não faltar esse saber cada pessoa, né? Que espero que é um futuro melhor para cada um de nós. Também o saber, principalmente, é a paciência. Paciência espera um momento oportuno. O momento chega esperando um futuro melhor, para que cresça e dê bons frutos, que a gente espera que esse nosso mundo, ao futuro, seja melhor do que hoje, né? Somente esperando desses nossos jovens, crianças, que é do dia da manhã. Nesta noite, só quero apenas dar os parabéns para vocês e dizer que a Bíblia diz que quão precioso é aos pés que sobre os montes anuncia boas novas. Vocês chegaram até lá. E diz ainda que grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. E diz que aquele que leva a semente, chorando e andando, voltará consigo trazendo seus molhos. Foi isso que vocês fizeram. Trabalharam, lutaram. Nem todos que tiveram projetos de formar não chegaram aqui. Mas para vocês foi vitória porque chegaram. O projeto de vocês foi realizado. E que eu digo para vocês que tenha fé e coragem. Porque Deus tem propósito na vida de cada um. Basta a pessoa buscar. E muito obrigado. Quero dizer aos queridos formandos, né, que há 2 anos atrás eu estava nesse lugar. E agora há pouco eu comecei a olhar a cerimônia. E para ser sincero, meu coração até bateu mais rápido, né, porque senti uma saudade quando eu estava aí, né, concluindo também. E a gente fica na expectativa. Eu acredito que na mente de cada um de vocês fica passando o que, é que vai acontecer agora. O que vai ser no próximo ano, né? Já que aquelas nossas conversinhas de amigos na sala, as aulas, né? Não tem mais. Sabe, eu pensei em algo para falar para vocês. E eu imaginei vários livros, imaginei várias coisas. Mas eu acho que eu busquei o melhor. Eu pensei, poxa, se eu vou falar algo de sabedoria para eles, eu tenho que consultar alguém que realmente tenha sabedoria. E eu me lembrei que no passado ninguém teve maior sabedoria do que um homem chamado Salomão. Alguém aqui já ouviu falar dele? Sábio Salomão. O sábio Salomão, no livro de Provérbios, eu queria ler aqui esse texto, eu queria pedir a atenção de todos que analisassem comigo essa passagem. No capítulo 3, versículo 13, diz assim: feliz o homem que acha sabedoria e o homem que adquire conhecimento, porque melhor é o lucro que ela dá do que o da prata, e melhor a sua renda do que o ouro mais fino. Mais preciosa é do que a pérola, e tudo o que podes desejar não é comparável a ela. Sabe, o homem se engana achando que a plenitude são bens concretos, né, materiais. Se engana o homem que pensa que a plenitude é a questão da pessoa apenas adquirir e juntar. A plenitude, na verdade, é o conhecimento. E o conhecimento, Salomão compara ele como a maior riqueza que o homem pode adquirir na vida. Conta-se uma pequena experiência, eu vou ser breve, de uma sala de aula de uma escola, assim como a Nashibiaica, né? Uma escola amada, né? E lá tinha um professor muito sábio. Ele, na verdade, era um dos professores mais sábios ali. E de repente os alunos pensaram: bom, um dia nós vamos pegar esse nosso professor e vamos fazer uma com ele. E eles imaginaram, um pegou um pássaro, colocou na mão e colocou aqui atrás e disse: eu vou perguntar para ele o que eu tenho na mão. Se ele me disser que é um pássaro, eu vou dizer para ele que sim, ele acertou e ele é muito sábio.
Mas eu vou perguntar para ele se ele está vivo ou morto. Se ele disser que ele está vivo, eu aperto e mato. E se ele disser que está morto, eu solto o pássaro e provo para ele que ele errou. E assim esse jovem fez, acompanhado de seus colegas. Quando chegou lá, colocou o pássaro atrás nas costas e perguntou: professor, nós trouxemos aqui algo para testar o seu conhecimento. O que eu tenho em minhas mãos? Ele falou: meu jovem, você tem uma vida. Ele não era um adivinhão, né? Ele era um sábio. Você tem uma vida na mão. Ele disse: realmente, ele acertou, porque o pássaro está vivo, é uma vida, né? E aí ele falou: mas está, o que eu tenho aqui é um objeto vivo, tudo bem. Mas ele está vivo ou ele está morto? Ele falou: depende de você. Essa vida está nas suas mãos. Se você quiser, ela tem vida. Se você quiser, ela morre. Eu digo a vocês que o amanhã está nas mãos de vocês. Se vocês querem ser bons professores, alguém diz assim: ah, eu não quero essa profissão para mim. Eu também já disse isso uma vez. Mas para mim, eu não tive alegria maior do que ver um dos meus alunos conseguir fazer algo que no início eu duvidava. E depois de tanto lutar com ele, eu vi que ele foi capaz. Aquilo dali me incentivou. E aquilo dali fez eu sentir prazer no que antes eu não sentia. Sabe, ser professor é uma profissão bonita. Porque todo mundo tem que passar pela mão do professor. Quem quer ser alguém na vida tem que passar pela mão do professor. Você é como um oleiro que está ali moldando. E eu me sinto feliz, me sinto honrado por ser professor. E cada um de vocês, saibam que o próximo ano, a gente fica na curiosidade, mas cabe a cada um de vocês o que vai ser, porque a vida de vocês está primeiramente na mão de Deus, mas está na mão de vocês também, porque naquilo que o homem pode fazer, Deus não move uma palha, mas naquilo que o homem, desculpa, naquilo que o homem o homem pode fazer, Deus não move uma palha, e naquilo que o homem não pode fazer, Deus move o céu e a terra em favor dele. E esses são os sinceros votos da Igreja Adventista a cada um de vocês e a cada amigo que está aqui presente. Meu muito obrigado. Parabéns a todos os professores, todos os pais, todos os alunos, todos os formandos. E vocês não pararam aí não, viu? Principalmente as mulheres. Vão em frente, que mulher é bicho que tem talento, viu? Mulher talentosa, mulher vitoriosa, mulher vence, minha filha. Não fique para baixo não, pensando que não vai, que vai. Vai para cima, suba, muda o dragão daqui para frente. E vocês vão ver, vão se formar. Porque isso aqui não dá para a pessoa viver de hoje em diante, não. É só subir mais outro dragão, que está aí as faculdades, as coisas mais fáceis do mundo. Antigamente, pai sofria para botar um filho lá no Ceará, no Fortaleza, no Rio de Janeiro, em São Paulo, se tivesse muito dinheiro. Agora não, é só a vontade de vocês e o caráter de vocês, a responsabilidade de vocês. Vocês sabem que tem dificuldade para todo canto agora. Está muito fácil, vocês não param por aí não. Sigam em frente, que vocês são talentosos, vocês não vão ficar só nisso aí não. E meus parabéns a todos, muito obrigado. E eu fiquei muito feliz de estar aqui com vocês, porque cada ano tem uma etapa dessa, cada ano é uma vitória. E essas professoras... aqui faz muitos anos que elas estão pelejando aqui nessa Menezes, todo tempo elas estão fazendo isso, é passo a passo com vocês, né? Então elas são muito vitoriosas, muito talentosas, eu parabenizo elas e toda a equipe e todo mundo que ajudou e todos os evangélicos também, que estão o seu passo também por vocês. Eu agradeço muito para Deus, que se não fosse Deus, nós não estávamos aqui e vocês não estavam onde vocês estão. Valeu a pena. Vocês estão até aqui, vocês já estão num bom caminho. E vão à frente. Obrigado. Acredite, é hora de vencer. Essa força que vem dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. Acredite que nenhum de nós já
nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos a gente é quem constrói, é vencendo os limites, escalando fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Campeão, vencedor, Deus dá asas, faz teu voo. Campeão, vencedor, essa fé que te faz imbatível, te mostra o teu valor. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos a gente é quem constrói, é vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Campeão, vencedor, Deus dá asas, faz teu voo. Campeão, vencedor, essa fé que te faz imbatível, te mostra o teu valor. As barreiras você pode ultrapassar, as barreiras você pode ultrapassar e vencer. Campeão, campeão, vencedor. Os pais também podem
entrar na valsa, reviverem os velhos tempos. Os pais, as mães, irmãos, parentes, amigos. Deserta em calma, no silêncio da madrugada, eu canto esta serenada para ti, ó minha amada. Eu sei se estás dormindo ou se estás acordada, somente com meu violão ofereço-te esta canção, esta noite enluarada. Você sabe, mulher, você sabe o motivo que vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe porque às vezes canto chorando. E agora o momento do brinde. Eu quero ser ao teu lado, encontro um inesperado arrepio de um beijo. Eu quero ser tua paz, a melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser tua bandeira, a lua iluminando o sol, pra acordar todo dia, pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver, e a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Se eu vivo pra você, se eu canto pra você, quero ser pra você. Só, Mauri. A lua ilumina o sol, quero acordar todo dia, pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver, pra cada novo sorriso teu, ser feliz por amar você. Eu quero ser pra você. Contagem regressiva. Um, dois, ou é três, dois, um, já! Se hoje comemoramos uma conquista, esta se deve àqueles que estiveram ao nosso lado, que fizeram de nossos sonhos seus propósitos, objetivos, e de nossos objetivos sua própria luta. Queremos compartilhá-la
com vocês, que foram os patrocinadores desta festa de formatura. Prefeitura Municipal de Zedoca, na pessoa do prefeito Raimundo Nonato Sampaio, nosso patrono. Gestor Chaga, professora Arlene, Rerinaldo, professora Ilane, professor Cícero, professora Gildete, professora Tatiane, professora Ciene, professor Klinge, Maria Helenice, José Nildo, professora Denise, Mônica da loja Bom Jesus, professora Maria Costa, Judenberg, supervisor Júnior, professora Dilciane, professor Eli, Antônio Gerson, Francisca das Chagas, Adailton Diana da Fazenda Cinco Corações, Chico Diana, Raimunda Diana, Janaína Diana, Erotilde Ventura, professor Carlinhos, senhor Raimundo Viana, loja Moriá, A Pedrosa, Oséias, senhor Leudimar, Genival, Devaldo American Bar, Edmar Simplício, senhor Sérgio da Fazenda Astra, Maria Estela, professora Nilde, comercial Dois Irmãos, comercial Bom Jesus, Edileuza do Hotel, Salão Charme e Beleza, Ebenésia Construção, comercial Berrante de Ouro, Bernarda, Dona Tereza, comercial Cuiuta, senhor Atevaldo, João Ferreira, Ana Lúcia de Zedoca, senhora Nazaré de Zedoca.